Fala galerinha do YouTube, beleza? The Game 15 aqui para mais um vídeo no canal. E dessa vez eu quero fazer um desafio nesse bônus de Sonic Unmastered. Eu aprendi a editar no último vídeo, né? Tem algumas partes tão aceleradas, tão bugadas. E hoje eu quero fazer o seguinte: eu quero jogar um Time Attack com Tails de novo. Só que em, não, com o Sonic mesmo. Vamos jogar um Time Attack aqui de 3 fases. E eu quero, e eu vou deixar o vídeo todo acelerado quando começar. Então nesse minuto que eu terminar de falar, o vídeo vai acelerar. Em 3, 2, 1 e acelera o vídeo, editor! Começamos bem. Tá lindo esse jogo. Acho que tem dash mais rápido. Acho que tem dash mais rápido. Vamos dar uma speedrun aqui, beleza. Que isso, Sonic voou. Como sempre buga. Como sempre aqui buga quando eu chego no final. Um minuto e um segundo passado depois de duas mortes mortas. Vamos lá, Sonic, você é na Green Hill sempre. Você já conhece a Green Hill, todos os seus caminhos. Lembrando, galera, esse vídeo é todo acelerado. Desde quando eu contei 3, 2, 1. Pronto, facinho. Quê? Ainda dei dano nele. Eu dei dano nele e morri. Eu fiz muito coito, eu tô falando de Master. Como sempre, não consigo acertar ele. Caraca, dei 6 danos nele. Aê, consegui! Consegui! 2 minutos, quase 3 minutos pra acabar a Green Hill. Eu tô pulando e o jogo não pula, querendo que eu não. Pelo menos peguei esse checkpoint, sei do State Rule. É pra me ataque, aqui pode ir tudo. Mas é só metade desse jogo. Pelo menos eu vou ter que passar pela Jungle Zone e o aceleramento vai servir muito. Checkpoint! Ah não! Errou! Eu me salvei por mais de um pixel! Tô surdinho agora! Meu Deus! Eita, quase. Nope, nope. Dois, três. Ah, não! Ah, não, foi muita burrice. Eu já fiz isso no Master System. Eu não conseguia dar o pulo na hora. Em vez de eu cair, burrice minha. Eu tô muito burro.
chegou a pior parte do jogo. Como você faz o speedrun aqui? Não existe. É fácil, né? Eu vou morrer muito, vou morrer muito. Que isso? O que que houve ali? Eu não quero... Eu vou precisar daquele checkpoint. Eu falei que ia precisar daquele checkpoint. Vamos lá, vamos lá, ô louco. Pururu. Vergonha alheia. Que bônus lindo. Ah, não! Não, de novo não, no finalzinho. Não, pula, pula direita, esquerda. Ele deu pulão. Eu fui dar outro pulão, ele caiu no chão. E rimou. Então aqui, ser rápido, mas não caia, por favor, até pegar o checkpoint. Meu Deus! Não! Pronto para a maratona de meia hora? Vou aquela maratona meia hora, Jungle Zone. O que que houve, Sonic? O Mario tá vindo pro seu muro? Ele não é tão rápido, por isso que você não consegue passar por aqui. Quase. Que? Por um pixel. Que diferença? Gente, gente. Checkpoint. Spawn point, Minecraft. Vamos lá. Progressidade. O pulo está falhando. O meu dedo está falhando. Está tudo falhando. Pula. Pula, mas não vai reto. Não passa direto. É só você fazer o pulo certo. Quem arrisca no petisco, eu petisquei, eu caí, eu fui petiscado pelo anzol lá dentro. Eu tô falando de maratona. Eu não vou cortar porque vocês estão vendo tudo rápido. Pula, Sonic, pula. Não, de novo, não. O Sonic gosta de lembrar do passado. Essa fase era tão fácil quando eu tinha meu ponto de mais persistem. Eu não tinha problemas de quedas. Atualmente estou tendo, não sei por o quê. Aleluia, aleluia, finalmente. Que eu vi a fase, comecei com quase 7 minutos, se não me engano. Não, vou fazer direito, fazer direito. Eu queria fazer direito, mas eu vou fazer de esquerda então, melhor. Não é assim que você vê aqui embaixo, mas tá mais difícil um pouco. Ele tá mais facilitado aqui. Ele é bem difícil, só que não, né? Vamos fazer do modo rush. Que? Minha bateria não tá fraca. Isso ficou escureceu aqui.
Pega o Super Sonic. Deixa até morrer. Nossa! A metade do vídeo foi essa. Espero que vocês tenham gostado. 17 minutos de gravação. Mas pra ir pra você deve estar bem pouco, porque vai estar tudo acelerado no máximo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Se inscreva no canal, ative o sino pra não perder as notificações. Eu quero bater a meta de pelo menos uns 20 inscritos até o final do mês que vem. É uma coisa doida, né? 20 inscritos, pelo menos. Só 20 eu preciso pra fazer uma outra meta de 50. Mas primeiro o foco é dar de 20. Espero que vocês tenham gostado do... Vocês perceberam, né, que a voz parou de ficar rápido, porque eu editei agora, né, e tá tudo normal, não vai estar tão rápido. Obrigado por assistirem. E fui.